Vini, na escuta? Câmbio. Câmbio. A gente recebeu um chamado de um carro bateu o outro ali, deve ter um acidente na Favela Nova. Pode ir lá? Que é sério? Alô, Vini, na escuta? Câmbio. A gente acabou de receber a informação que um carro branco ele tá no início da favela. Quer ser ele? Recebe. Mais informações aqui que a pessoa que tava desmaiou. Ele tá usando uma camisa do Flamengo. Quer ser ele? Como chegamos no destino? Ali, ó, parece que o carro bateu ali. Vamos tirar ele do carro aqui. Vou pegar aqui os. Vamos ver se ele tá respirando, alguma coisa do tipo. Tá respirando. Beleza. Vamos tentar acordar ele aqui. Vou pegar aqui os. A água. Porque o SAMU aqui é diferente, hein? Do Vida BR é diferente. E bora jogar água. Joguei. Ai, que dor na perna. Então, você lembra de alguma coisa que aconteceu do tipo? Não, lembro de nada. Você tá sentindo uma dor extrema na perna? Sim. Tá, então vamos lá pro hospital. A gente vai ver o que aconteceu com sua perna. Vini, já atendeu o cliente? Ele tá aqui na. Tá aqui atrás no. Na maca do. Da ambulância. É sério, pode se dirigir ao hospital. Beleza, quer ser. Você sabe o que o paciente tá sentindo? Pra gente já preparar aqui as... O passageiro tá sentindo dor extrema na perna. Parece que ele quebrou a perna. Entendido. Que é sério. Que é sério. Ele tá conseguindo respirar, pelo menos? Ele tava desmaiado lá no local, né? Aí eu acordei ele e ele tava respirando ainda no quando ele tava desmaiado. Que é sério. Pessoal, Vini já tá chegando já? Sim, eu tô chegando, a aproximação do hospital. Quer Que é ser? sério. Eu cheguei ao hospital, quer sério? É sério, já pode dirigir ele pra levar ele na maca e ele deve ficar. Beleza. Beleza. Vamos ver aqui no raio-x.
Parece que você quebrou a perna mesmo, mas tá tranquilo. Você vai ficar 40 dias descanso em casa. A gente vai ter pegar uma permissão para você para ficar sem trabalho por 40 dias. E beleza, eu vou pegar lá o negócio lá do Ninho. Beleza, peguei aqui. Que dor na perna, que saco. Opa. Aqui. Vamos enrolar aqui na sua perna. Ai, ai. E beleza. Agora a gente vai te levar pra sua casa. E você vai ficar 40 dias. Em casa. Vamos levar você lá pra sua casa. Beleza? Você pode vir com aqui do meu lado de passageiro mesmo? Porque já você não tá mais assim na situação de tá mais ruim. Então, você fica aqui do lado comigo. Vou ligar na sirene de emergência aqui só para as pessoas terem uma noção. Quando passar os 40 dias, eu volto pro hospital? Quando a gente vê que você passou 40 dias, você vem até aqui. Então, tchau, hein? Se cuide. Obrigado. Obrigado. Tchau. Tchau.